Oi, pessoal! Hoje eu tô aqui com a Giovana. E eu meio que invadi a casa dela porque... porque essa semana eu assisti um filme chamado Bird Box. Muito bom, recomendo pra quem ainda não assistiu. Abra os olhos. Abra os olhos. Abra os olhos. Então a gente decidiu aqui fazer um desafio Bird Box, né? A gente vai vendar os olhos, daí a gente vai ficando andando pela casa, fazendo alguns desafios. E essas coisas. Muita gente tá vendo por aí, muita gente andando pela rua, atravessando rua, o que é muito, muito perigoso, então não façam isso, pelo amor de Deus. Aqui a gente tá com supervisão de adultos, né? Vai em casa, né? E eu aposto que a gente não vai pular pela varanda. Tem até uma grade, mas tem grade, uma tesoura pra cortar, né? Nem dá. A gente vai ter que abrir um buraco bem grande. A gente vai de olho fechado, a gente vai fazer o quê? A gente vai de olho fechado, a gente não vai olhar pro monstro, então a gente não vai querer se matar. Mas enfim, a entidade não vai vir até nós. Entidade! A entidade do mal! Mas enfim, o desafio vai ser assim, né? A gente vai colocar a venda, beleza? Não vamos estar vendo nada. Óbvio. Óbvio, não me diga. Vai colocar a venda, mas vai estar vendo. Vai colocar a venda, mas vai estar vendo. Tudo bom. Tudo certo. Tudo bom. E quem for melhor nos desafios, que a Priscila vai dando conforme o vídeo, e não tirar a venda, vai ganhar R$100! Au! Au! Então vamos lá. Bom, já estamos com as vendas, eu não tenho enxergando nada. Lembrando... Nem consegue abrir o olho nisso. É, também não. Não dá pra enxergar nada. Lembrando que quem tirar as vendas, morre. Ok, garota? Ok, garoto. Eu virei um homem. Então vamos lá. Vamos começar reconhecendo a casa? Sim. É, vamos dar um tour. Vamos lá. Aqui temos uma linda bancadinha, linda. Aqui tem a parede. Toda a casa tem parede. Eu não vou ver de vir em volta. Olha, aqui tá seu achei quarto. Achei o quarto, Daí aqui tá o banheiro. Tá. Daí aqui tá outro quarto. E ali tá o closet. Tá, beleza. Tá, vamos para o primeiro desafio, então. Tô com vários papeizinhos aqui que elas vão tirar. Tirem no par ou ímpar aí, quem que vai primeiro? Onde que vocês estão? Aqui, par. Ímpar. Doce já. Quem ganhou? Par. Quem que tira o par? A Vivian. Então a Vivian começa. Um só, hein? Dance K-pop. Ah, tá de boas. Yes, eu não tirei esse tanto. Oh. Deixa eu pensar aqui uma música. Então. Medo de cair aqui. Fala, Gatomia. Gatomia! Ai, para!
Não, tira a venda! Eu tenho 5 do meu pai. Aqui é o Wendel, tá? Cadê a Pri? Pri, Mia! Achei meu pai! Pri, Mia! Não! Te amo, pai! Pri, Mia! Gato, Mia! Não! Gato, Mia! Gato, Mia! Mia, gato! Não! Gato, Mia! Gato, Mia! Eu posso pegar meu desafio? Vai, vez da Giovana pegar o desafio. Pega um aí. Na sua frente. Os pássaros! Cadê? Eles estão perto, Priscila! Mostra aqui pra câmera. O que ela tirou? Mostra. Vira. Tá do outro lado. Acha a Sansa. Agora ferrou. Acha o brinquedinho dela. Pra quem não sabe, Sansa é a nossa gata. Peguei! Essa sou eu! Os pássaros, Priscila! Os pássaros! Sansa! Sansinha! Chuanchua! Chuanchua! A Sansa! Mano, os pássaros! Sansa! Ah tá, é você! Você precisa olhar. Tira a venda, é tão lindo. Tira a venda, Giovana, assim você vai enxergar. Quer não, obrigada. Giovana, tira a venda! Eu não tô afim. Vivian, tira a venda. Olhe, é muito lindo. Quem é? Tira a venda, Giovana, tira a venda! Você precisa ver! Eu posso desistir? Não. Tira a venda. É, você pode tirar a venda. Se bobear eu procurando, eu acho. Vai, quem achar ela primeiro ganha esse desafio. E se pegar a gata errada, erra. Aí perde. Desafio. É você? Ah, achei uma! Eu peguei. Mas calma, vocês não sabem quem é. Pode ser a área. Deixa eu reconhecer. Eu peguei primeiro. Vai, você pode tocar também. É a área ou a Sansa essa? Eu chuto que é a Sansa. É a Sansa. Como vocês sabem? Porque ela não miou ainda. É. Ai, você acertou? Tira a venda pra ver se acertou. Quero não, mas... Brilho, tem que falar, gente. Já chutou? Vocês vão descobrir no final do vídeo. Tá bom. Tira outro desafio. Viva. Pra lado da câmera? Tava. O que é? Acho um objeto com a letra P. P? Priscila? Não, eu não sou um objeto. Ah, não é um objeto. Viva, pode dar dica? Não. Tá. Deixa eu pensar. É que eu sei onde tem. Pã. Achou. Tá, Vivi, devolve lá. Tá caindo, mas tudo bem. Passa um slime. Tá de zoas, mano. Sério. Eu peguei. Ah, beleza. Tô... Mais um. Nossa, é muito espuma. Vai ficar meio fã. Opa, tá caindo. Vai, por que eu mexo com a mão, não? A gente tem que tirar de 160 jogando. Ó, papel pra você dar uma limpada.
que abrir. Ah, sério? Abre com cuidado. Vira um nada. De olhos fechados. Nem com os olhos abertos você conseguia. Que chique, né? Ó. Gente, qual nota vocês dão pra slime dela? Nossa, considerem que eu tô de olho fechado. Ela tá clique? Mais! Só que não. Gente, é que essa cola é ruim, ela não ajuda. Ó, quanto clique? Ela tá muito mole, né? Só que quando estica, parece que ela tá boa. Nossa, ela tá péssima. Sério? É. Muito ruim. Aham. Uhum. Oh, poxa, consegui fazer pelo menos, vai. Não, tá ótimo. Vai, tira um desafio aqui. Aonde? Acho um objeto com a letra D. Tá rindo aqui, ó. Que foi? Você tá pensando? Eu tô pensando em dado, dente, dentista. Posso ser dentista? Meu. Dentista, dentista não é um objeto. Já sei! O quê? Aham! O que é isso? Dinheiro! Mas se você for ver, dinheiro, o objeto é a moeda. Ah! E a cédula. Dinheiro! Foi? Ah, você viu, vai! Porque é dinheiro, não deixa de ser dinheiro. Vai, Vivian, tira outro desafio. Calma aí, não anda. Aqui. Eles são muito grandes. Todos são do mesmo tamanho. Tchau, já consigo isso. Escreva seu nome ao contrário. Ah, agora. Deixa uma folha. Não, lá no quadro. Ah, tá. Vivian. Onde você tá? Não sei. Tá de baixo? Tá de baixo? Uhum. Pera. Eu esqueci pra que lado é esse. Ah, tá certo. Nossa, que lindo! Tá bonito? Tá lindo. É que eu não parei. No começo eu tava tentando fazer bonito, mas... Agora sim. Tá certo? Completou o desafio. Tá bonito? Tá lindo. Tá? Ou tá. Você tá sem ajuda? Tá ficando boa, gente. Giovana? Tô caindo, vê se tudo bem. Acostuma, né? Nossa. Acha a área. Eu ainda não acostumei. Que é isso? Tem que achar a área? É, agora tem que achar a outra gata. Mano, eu ainda não me acostumei a andar assim. Tipo, eu tenho que ficar batendo nas coisas assim, mas é coisa. Nossa, se ela estivesse aí, coitada, né? Tá
Ai, meu Deus. Eu tenho que apertar pra saber. Essa é a Sansa. É, o piada é mais fraquinho, né, mano? Priscila, eu sei que é você. Achei uma. Cadê a prima? Prima, fala. Cabeça do lado errado. Achei! Como você sabe se ela? Porque aperta. Eu joguei a Sansa pra lá e essa tava lá. Às vezes a outra podia ser a Arya. É. É, mas eu acho que essa é a Arya. Por conta que tá... Vê se ela é minha. É a Arya. Ela é meu? Meu. Você não ouviu? Ai, que gatinha mais linda. Ai, como eu te amo, Arya. Pode ir. Eu acertei? Acertou. Ah, yes. Vivian, por que você não tirou a venda ainda? A Giovana já tirou e tá te trolando. Tá zoando, né? É sério, você ganhou, Vivian! Eu não vou tirar ainda. Eu tirei? Nem ela sabe, pera. Ela ainda tá com a venda, viu? Eu não sou trouxa. Aham, sei. Tá, qual é o próximo desafio? Ô, Pri, Pri, olha pra mim, Pri. Põe a câmera aqui. Eu acho que eu vou tirar. Por quê? Não sei, eu não aguento mais. Deixa eu fazer um desafio. Você vai perder 100 reais. Vou, tô entediada. Deixa eu fazer um desafio, mano. É um, é dois, é três. Não tem mais um? Tirei. Ah, Giovana não era pra tirar. Hours later. Gente, eu arreguei. Você vai perder 100 reais? Eu vou. Menino, não aguento mais. Vivian ganhou. Você quer a venda na sua mão? Tirou mesmo. Porra. Só porque eu ia comer com a venda. Vai aqui, vem cá. Mas acho que você ainda devia comer com a venda. Eu vou. Vem cá, Gi. Oi. Cadê a sua cara? Aqui. Ela tirou mesmo. Tirou. Vai seu pé, Pri. Tudo bem! Tá, vai. Dá tudo pra bem. Ver, né? Tá. Às vezes vai ser papel, Vi. Não, a textura... Mostra aqui pra câmera. Às vezes pode ser R$2. Ah, mas de qualquer forma eu não preciso de R$100, eu tenho muito mais. Aquela nossa! Vai usar pra quê? O que, que você vai comprar com R$100, Vivian? É tipo assim, talvez... Por enquanto nada, porque eu nem sei quanto é, então... É assim mesmo. Não você acredito. Vai comprar um álbum de K-pop? Ah, não. Eu vou fazer o quê? Nada, até eu descobrir que nota é essa. O que, que você compraria com R$100? Eu, slime. Eu com R$100 compraria álbum de K-pop, se bem que tem uns que é 190, mas tudo bem. Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esquece de clicar no gostei, se inscrever no canal, beleza? Deixa aí nos comentários... Mário Giovanna, para! Não esquece de deixar nos comentários o que vocês acharam do vídeo, beleza? Então, tchau! Para! Tira a venda. Ela tá levando essa brincadeira muito sério.